sejam muito bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou contar uma história que vocês vão se surpreender. A gente já escutou diversas histórias aqui no canal sobre serial killers ou criminosos de uma forma, assim, absurda. Mas a história de hoje é sobre um chimpanzé. E se eu te contasse que esse chimpanzé, na verdade, é um criminoso que fez coisas absurdas? Antes da gente começar a história de hoje, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, de deixar o seu like e também de me seguir lá nas outras redes sociais. Em 1995, um casal resolve adotar um chimpanzé. Eles sempre tiveram um sonho de adotar um primata para ser o seu animal de estimação ou até mesmo seu filho. Mas o que eles não sabiam é que esse filho iria causar a maior tragédia de suas vidas. Trevor, o chimpanzé, ele foi adotado por Sandra e Jeremy quando ele tinha apenas 3 dias de vida. E antes da chegada dele, eles prepararam tudo para ele como se realmente estivessem esperando um bebê. Prepararam berço, roupas de bebê, mamadeiras, brinquedos de bebê e eles faziam até festas de aniversário para Trevor. Os anos foram se passando e o chimpanzé aprendeu a fazer diversas coisas, como usar o banheiro sozinho, escovar os próprios dentes e até mesmo fazer algumas atividades domésticas da casa, como se ele realmente fosse um humano que estivesse aprendendo coisas ali a cada dia. E ele acabou se tornando uma celebridade na região em que ele morava, por sua tamanha inteligência e sua sociabilidade. Em 2003, quando a família feliz estava passeando de carro, estava Sandra, o Jeremy e o Trevor, estavam todos dentro do carro e o Trevor teve um surto. Ele saiu correndo pela janela do carro e começou a perseguir um homem que estava passando na rua. As pessoas entraram em choque e ligaram para a polícia vir correndo ver o que estava acontecendo, porque não é normal você ver do nada um chimpanzé atacando um homem no meio da rua. A polícia, assim que chegou no local, eles tiveram muita dificuldade para tirar o Trevor de cima do homem, porque o Trevor na época pesava aproximadamente 100 quilos. Mas mesmo assim, Sandra e Jeremy não tiveram consciência de que criar um animal numa cidade grande não era tão boa ideia assim. Não era qualquer animal, era um animal selvagem. Eles não tiveram essa consciência e deixaram aquilo passar como se fosse algo realmente normal. Em 2004, Jeremy, aos 72 anos, acabou falecendo por complicações com câncer, fazendo com que Sandra e Trevor ficassem sozinhos, realmente com uma mãe e filho, só que dessa vez sem pai. Muitos anos se passaram até que no dia 16 de fevereiro de 2009, 6 anos após o primeiro surto de Trevor, aconteceu o pior. Trevor havia acordado extremamente agitado naquele dia, ele não obedecia a Sandra por nada. Sandra não tinha percebido o perigo da situação, de tudo que estava acontecendo, então ela resolveu ligar para Charla Nash, uma ex-funcionária que atualmente era sua colega. Ela tinha intimidade com a família, inclusive com o chimpanzé. Ela criou o chimpanzé praticamente junto com sua amiga, então ela sabia o que ela ia estar fazendo ali, né? Só que o inesperado aconteceu e tudo ocorreu de uma forma, assim, brutalmente ruim. Quando Charla chegou na casa de Sandra, o pior aconteceu. Assim que ela abriu a porta, o chimpanzé saiu correndo pra cima dela, arrancando as suas duas mãos e metade do seu rosto. Sandra ficou extremamente louca, né? Porque o chimpanzé tinha jogado a moça pra fora da casa e ela fez de tudo pra tirar o chimpanzé de cima de sua amiga. Ela pegou até mesmo uma faca de açougueira e deu nas costas do chimpanzé, mas nada adiantou. E ela, vendo que o chimpanzé também poderia ir pra cima dela, ela correu pra dentro do seu carro, pegou o celular e ligou imediatamente pra polícia. Só que, assim, o áudio que tem, né, que vazou dela ligando pra polícia, gente, é horrível. Eu vou deixar aqui agora pra vocês. E a gente consegue até escutar o chimpanzé fora do carro, lá, gritando e matando praticamente a amiga dela. What's the problem there? The chimp killed my friend! What's the problem with your friend? Oh, please! What's the problem with your friend? I need to know. Send the police up! With a gun! With a gun! Hurry up! Who has a gun? Please, hurry up! He's killing my girlfriend! What is the problem? He's killing my friend! Who's killing your friend? My chimpanzee! Oh, your chimpanzee please. Is killing your friend! Yes. He ripped her apart! Hurry up! Hurry up, please! There's someone on the way. We're going, please, just shoot him! What is the monkey doing? Tell me what the monkey... He ripped her face off! He ripped her face off? Quando a polícia chegou no local, o Trevor tentou invadir a viatura. Ele tentou de tudo pra abrir a viatura. E quando ele conseguiu abrir a porta da viatura, ele foi atingido com várias balas. Sandra achou que sua amiga não estaria mais viva, porque o chimpanzé literalmente estava desfigurando o rosto todo dela ali, o corpo dela também. Mas logo uma ambulância chegou e notou que Charla tinha sim sinais vitais.
Só que com o que ela mais sofreu foi com as inúmeras cirurgias para tentar reconstruir o seu corpo e o seu rosto. Em maio de 2011, Charla recebeu um transplante de rosto, mas ela continuava cega e não tinha suas mãos. Os médicos fizeram de tudo, né, para tentar recuperar a visão dela e para tentar fazer um implante de mãos, mas não teve sucesso. E obviamente que a Sandra foi processada pela família da Charla e também por amigos, vizinhos, porque aquilo realmente não seria normal e aquele incidente, que não foi um incidente, foi um acidente mesmo, poderia acontecer com qualquer pessoa. A família de Charla, juntamente com Charla, processou Sandra por mais de 50 milhões de dólares. Sandra e sua amiga nunca se resolveram, eu acho que ela não quis, né, ter mais contato com a amiga, porque a amiga chama ela ali praticamente pra acabar com a sua vida. Imagina, você chega ali na casa do seu amigo, ah, vou te ajudar aí, e você acaba sendo tacado pelo macaco dela e a sua vida basicamente acaba. Até que Sandra morreu em 2010 e a Charla conseguiu ali alguns milhões, aproximadamente 4 milhões, né, que a Sandra tinha guardado e o governo teria que reembolsar esse valor, porque a Sandra, querendo ou não, tinha morrido. E aí a Charla processou o estado de Connecticut por permitirem que uma pessoa criasse um animal selvagem no meio de uma cidade. Então, assim, ela achou isso inadmissível e processou o estado de Connecticut por mais de 150 milhões de dólares. Hoje, Charla Nash tem 67 anos e ela vive em um asilo lá nos Estados Unidos, onde ela tem toda a assistência do mundo, porque ela não enxerga, ela não consegue andar, ela não consegue tocar nas coisas. Então, assim, ela pegou mais ou menos uns milhões, uns 170 milhões mais ou menos, de todos os processos que ela fez contra o estado de Connecticut, contra a Sandra também. Mas vamos dizer que o dinheiro, nesse caso, o dinheiro realmente não é tudo. O dinheiro, nesse caso, não traz a felicidade, porque ela nunca mais vai voltar a enxergar. E o do chimpanzé acabou com a vida dela, né? O chimpanzé também morreu no mesmo dia que ele foi baleado lá pelos policiais. Ele não resistiu, ele entrou pra dentro da casa, mas ele acabou falecendo. De toda essa história, a única que restou foi a Charla Nash, com seus milhões e cega, infelizmente, né? Mas graças a Deus ela não morreu. Ou ela queria ter morrido, eu não sei, né? O que se passa na cabeça de uma pessoa nesse momento, né? Ela não pode fazer mais nada da vida dela. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do caso criminal de hoje. Foi sim um caso criminal, porque o chimpanzé praticamente tirou a vida de uma pessoa, né? Atacou pessoas. Era um caso, assim, bem louco mesmo. E é bem recente, porque teve fim esse caso lá em 2012, mais ou menos. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like e também de me seguir nas outras redes sociais. Lembrando que sai vídeo toda terça e quinta aqui no canal. Um beijo e até a próxima.